O vídeo de hoje é um resumo de aprendizados que vivenciamos em 2014. Não seria o conteúdo de hoje, mas por um motivo especial que só o universo conhece, vamos compartilhar com vocês algumas reflexões que, por não serem misteriosas a respeito de qualquer assunto alienígena, não deixam de ser importantes e necessárias, assim como foram para nós em nossos processos. 2014 foi o ano em que fizemos contato. Não com extraterrenos, mas com uma humana iluminada chamada Louise Hay, através do seu livro Você Pode Curar Sua Vida. Neste livro, ela nos fala que somos totalmente responsáveis pelas experiências que vivenciamos. E isso nos leva a refletir se realmente toda experiência que vivenciamos é nossa responsabilidade. Talvez. Por exemplo, se alguém, por algum motivo, nos trata mal, nos ofende, nos magoa e tem problema conosco, a forma como reagimos às atitudes dessa pessoa é nossa escolha. Portanto, por esse ponto de vista, sim. Somos responsáveis por viver angústias, raivas, ódios, mágoas, ressentimentos, amarguras. Mas e se perdermos alguém que amamos muito? Não seremos responsáveis pela perda, mas sim pela forma como vamos reagir a ela. Toda perda traz dor. Todo desapego implica em deixar algo que amamos, que valorizamos e nos importamos para trás. Mesmo que sejam simples crenças ou grandes amores, empregos de vários e vários anos, mudar de cidade, de estado, de país. Ou terminamos o conflito e nos adaptamos, ou viveremos infelizes para sempre. Também refletimos muito a respeito de crenças. No que realmente acreditamos? Queremos a verdade, mas ela é tão simples. Tudo o que emitimos é o que recebemos. Nem sempre imediatamente, mas acontece. Como você se vê no espelho é como você se vê em sua mente. É como você se imagina. Cocriamos nosso presente através de nossas boas ou más escolhas. Podemos poupar ou podemos gastar demais, mais até do que recebemos. As consequências serão nossas e muitas vezes afetam os que estão ao nosso redor. Quando nos frustramos em relação a algo ou alguém, a frustração é nossa. Não é culpa da pessoa, porque ela é o que é. Não podemos esperar maçãs de limoeiros. Se acreditamos que podemos, mesmo no meio de notícias que parecem grandes ondas, permanecer calmos, equilibrados e harmônicos, assim será. O poder de controlar nossas emoções está em nossas mãos. Se também quisermos nos descabelar, gritar, nos desesperarmos, é nossa escolha. Quando aprendemos lições no nosso caminhar, cada uma delas é preciosa e nos ajuda a seguir em frente em nossa caminhada. Uma pessoa muito próxima me disse esta semana o seguinte: sabe, na verdade não existe passado. Ele é pó. O universo não conhece o passado. Porque ele assiste a vida se desenvolvendo em todos os lugares e é assim. Não se vive no passado, porque ele não existe mais. Só a lembrança dele, mas podemos lidar com ela se ela nos faz mal. Precisamos apenas querer a cura e não ficar acariciando o nosso monstrinho de estimação. Então, como posso parar de odiar alguém que me fez um grande mal? Acredite ou não, só o seu pensamento pode fazer isso. Nenhuma terapia fará isso por você. Se você decidir morrer sem perdoar uma pessoa, isso vai acontecer. Se você se decidir querer perdoar uma pessoa,
A despeito do que ela possa responder a você, o universo vai preparar as coisas e tudo vai acontecer naturalmente. O tempo é o hoje. Quando não gostamos de alguém, será que não é porque ela não tem a mesma opinião nossa? Ou é diferente? Nos afeta de alguma outra maneira? Tirando a energia que a pessoa produz por um momento, a espiritualidade, por que será que resistimos à amizade com algumas pessoas? Embora você não tenha a obrigação de amar todas as pessoas do mundo, não precisa odiá-las. O que nós emanamos é amor ao planeta e à espécie humana. Muitas pessoas enviam e-mails e reclamam muito de sintomas físicos. Pare um minuto. E é claro, não desmerecendo os profissionais médicos. O que você está sentindo neste momento, emocionalmente? Está com agitação, ansiedade, sentindo aflição, angústia? Ou está feliz? Está calmo, sereno? Ou está desesperado, aborrecido, brigou com alguém, tem problemas para resolver amanhã e ainda não tem as soluções? Quando queremos esconder algo de nós mesmos, é isso que precisamos trazer à tona e tratar. Quando? Cada um tem o seu momento certo. O meu começou após os 45 anos de idade. O seu ainda não começou? Não se preocupe. Tudo tem a sua hora. Você não está atrasado nem adiantado. Você está no seu tempo. Quando falamos no canal sobre crenças limitantes, a nossa mente logo viaja para o lado religioso. Mas abrigamos muitas crenças limitantes dentro do coração a respeito de nós mesmos, que não possuem absolutamente nenhuma ligação com a religião. O que te limita? Você não se acha bom o bastante para trabalhar no que ama ou para fazer uma faculdade depois dos 40, 50 anos? Acha que não consegue se perdoar por erros do passado que feriram outras pessoas? Vive tentando ganhar a aprovação dos outros em tudo o que faz e sempre acaba infeliz? Um trabalhador da verdadeira luz só pode iluminar o caminho dos outros quando o seu próprio está iluminado. Viemos aqui dispostos a aprender a viver como seres humanos. Então, o nosso desafio é mudar todos os dias, nos tornando pessoas melhores. E estamos conseguindo, não estamos? Então, vamos continuar juntos? Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e muita, muita da verdadeira luz.